Choque. Choque. É. Raio, Ai. raio. Vai lá pra aquele canto lá, cara. Isso. Entra aí, entra aí, entra aí, aí, ó. Certo. Ali sempre tem gente, mano. De pé. Vai com carinho, cara. Vai com carinho. Direita. Esquerda. Ah. Você vai entrar por dentro e sai lá do outro lado. Abastece logo aí. Bota o que aqui? Achei, enche o tanque. Ah, meu, o doido do Gabriel tá doido com o É o carro. governo que paga nós. Com certeza deve ser você. Tá Não, doido, é? deve ser o governo, tá louco? Quer pegar o Quer pegar unidade o ponto? do PF, do que pegar do que? Eita, Pegar do que? mil. Do CJ, Do QSL, CJ, RV total, QSL, RV total, QPF. CJ. Chegou aí. E aí, rapaziada, desculpa por sair aí do nada. Beleza, Arthur. Vai pro Como é que batalhão. sai daqui? Vai pro batalhão lá, Arthur. Tá, entra os 10. Tá. Pode entrar. Você vai entrar lá no concurso lá, tá? Beleza. GG, GG. AP, AP. E quem pagou foi eu, viado. Sério? Ah, eu vou Também mudar só o. quando. Ah, eu só tô com 160 mil. Menos um aqui Menos um aqui na. Era pra você tirar um print, otário. Por quê? Porque aí a gente manda lá na reclamação. Isso aqui é do governo, não é da gente pra pagar. É só mandar, que eles estão sabendo que tá pagando. Não, mas aí você tem que dar prova, né? Fala aí, Manilo. Mas eles sabem. Oi? Que dia e que hora é reunião? Reunião? É. Qual reunião, mano? Que eu não tô entendendo. Reunião da corporação. Peraí, deixa eu falar com os Você tá moderadores. perguntando quais os dias que a gente faz reunião, mano. A gente nunca fez reunião, fala a verdade. Diga aí um dia aí pra gente fazer assim. Dia de domingo? Bota aí. Domingo? Domingo, é. Que horas? 7 horas? É. Domingo, 7 horas, 19 horas. Então. Fala. Tô aqui no TS já. TS? Tá no jogo? É, tô aqui. Tô. Vai abrir o jogo agora. Eles abrem, mano. Abre o jogo. Circula aí pela cidade, cara. Vai lá perto da tá prefeitura. Tá pensando o que é essa desgraça? User left your channel. Ah, microfone. PTR até as 10, né? Não, hoje é sábado. Ah, já sábado. User joined your channel. Tom. Cadê? Fala, maninho. Cadê você, fala. Bruno? Tem um cara que não foi executado ali. Não, ele já é daqui, já. É porque ele tá sentado. De onde é esse pivete aí? Channel. Que tá configurando. E foi então? Só não tô entendendo o bagulho aqui. Pera aí. Que? Ô Arthur, a cada semana vai. Que você for fique fazendo PTR com os meninos aqui, você vai subindo de patente até chegar. Deixa eu ver aqui qual é a patente aqui. Calma aí que tá rodando a música. Até chegar. Calma aí! Ah. Ei, macho. Tá rolando a música. Fala direito, pra dizer assim, eu tô na música aqui, Tom. Espera só um minutinho, entendeu? Aprende a falar, pega, espera ela. É, espera só um minutinho. Aí, pode falar. É, muda o linguajar. Muda o linguajar, senão vai ficar viatura, aí você é preso. Quer ser ali no dado? Ô, eu não sei onde. Tá pertinho, tá indo lá pro desmanche. Ô, na nossa onde, tá passando a ponta já, tá passando a ponta. Vai. Ô Tom. Oi. É na São de Sofiel, Valsan. Ah, não entra na cidade, então não chama em Sofiel. Ah, então não sei o que aí na pista. Agora é só o silêncio aí que a gente vai pra São aqui agora. Tá. Você está até aqui? Aqui, não. Na ponta, pode pegar direto. Vai.
Tá na ponte, tá na ponte. Tá na ponte aí, tá na ponte. Tá na frente aí. Tá aí, atira, atira. Pula, pula. Tem de alguma coisa? Tem de alguma coisa? Raio. Raio. Tá aqui no jogo, mano. Parou. Caralho, viado. Você desceu por quê, Tom? Porque eu ia casar ele. E essa moto aqui? Peraí. Tá aqui no jogo já. O carro é roubado, o carro é roubado. Tá travado? Não, tá destravado. Eu espero que seja perfeito. Desconhecido, 19475. Fala no desmanche ele, viu? Ô, pão, quer ver? Moto recuperada. Bota. Ah, pra base, deixa ele. Tá no desmanche, ninguém pode ir. Desmanchou já? Não, ele tá voltando agora. Vamos sair fora. Onde fica essa base aí? Espera você lá na base. Onde fica essa base aí? Vai lá pra prefeitura, o Arthur. Eu troco da prefeitura já. Pronto, espera, fica aí. Espera e fica caladinho aí, Arthur. Tô desistindo aqui que a gente tá na operação. Fechar a coisa. Tô fechando. Não, BD não. Vai dar. Tá bom, quase eu caio. Sacaladinho. Ui! Caralho. Mais uma moto presa. Passamos bem. Só pegar o baitola. Tá lá. Viu, Tom? Ele ainda tá lá, ele não conseguiu desmanchar. Beleza. Tá lá. Vocês começaram a perder aí faz um tempo já. Mano, começamos agora. Ah, beleza. Espera vocês aqui na prefeitura. Pronto, fica aí no aguardo que a gente chega já aí. Positivo. Que você tem que utilizar. Recurso, né? É, a tua aqui é aquele ditado, Arthur. É. Quanto menos, melhor, entendeu? Não sei. Quer aprender? Tem que usar o menos melhor. Quanto menos se afobar, quanto menos fizer pergunta, melhor. Só a não ser que seja essencial. Fechou. Só desligar essa porra aqui, peraí. Eu acho que os caras são a maioria. Hã? Os caras eu acho que são a maioria. QAP, QTI. Não, isso aí não se preocupe, não. Olha lá, tiraram a moto agora. Beleza. Você viu que a moto sumiu? Aham. É bem VIP a moto. É não. Se fosse VIP era da prefeitura. Ele recuperou, aperta F6 e recuperar. F7, não? F6. F7, é verdade. Então é do F7. Ladrão, né? F6 é pra. Sim, Arthur, tu tá onde, Arthur? Prefeitura. Isso. Sobe. Já vamos colaborar. Vai. Na próxima entra. Ó, os caras tão saindo, hein? Espera. Vai pra prefeitura ou vai pro Code? Não, deixa eu tô na lá, deixa Arthur lá, rapidão, a gente chega já. Que apê, Copom, precisando de um apoio aqui no QRR, sentido... Como é aquele negócio lá, velho? Cidade do crime. Ó, tem um negócio piscando ali embaixo, atrás ali. No mapinha pequeno, tava coisando. Qual é o nome daquele negócio lá que não, tá fazendo não. Desmanche? Sentido desmanche, nós tá indo pra fronteira aqui, no pedágio. SL? Próximo dinheiro ilegal.
Ela vai chegar ali, ó. Ele tá lá na cidade ainda, velho. Tá lá no, no desmancha ali, ó. Ele tá lá. Vai lá pra frente, vai lá pra frente, vai lá pra frente. Fecha lá na, na entrada. Fecha lá na entrada, chama. Alguma unidade aqui perto do desmancha? Vai, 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 vai. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Ele tá fazendo a rodeia lá por baixo lá. Aí, aí, aí. Aí, dá uma paradinha aí. Se liga que os caras meteram bala na gente aqui, viu, Dê? Não, bota, bota ela tipo de correr, velho. Ele vai querer correr pra cidade. Passa pra lá direto. Pronto. Agora faça o rodeio. Isso. Esconde ela mais um pouco. Dá ré. Aí, aí, aí. Ok. Lá vem ele, lá vem ele, lá vem ele, lá vem ele. Lá vem ele, lá vem ele, entra, entra, entra. Ou então manda parar, ele tá subindo, tá subindo, tá subindo. Pera aí. Não, tá lá embaixo ainda, pera aí, tá lá no desmancha agora, foi lá no desmancha de novo. Ele tinha ido comprar o alicate ali. Mais um... Não, lá embaixo ainda não pode, lá embaixo ainda não pode não. Ah, eu sei. Na hora lá nós podíamos que ele tava entrando em operação. Ah, isso. Se liga, se liga. Quer pegar, pô? Porra. Meu radinho tá fechando? Não, velho. Ele tá na cidadezinha lá, ó. Quer pegar, pô? Porra. QRR depois aqui do pedágio, sentido de irmãs. Recuperamos uma moto. Caralho, tem muita coisa lá pra desmanchar ou ele já tá ligado já? Ele deve tá ligado, né? Ou então ele tá esperando alguém pra ajudar a desmanchar. Ó, fica ligado aí que eu vou dar as dicas aqui ao Arthur. Arthur, pega uma bicicleta aí, aluga a bicicleta. Vai lá pra frente do batalhão, Arthur. Tá. Aí, oi, você aí, aí você vai me perguntar lá. Já vou, peraí. Volto já aí, mano. Deixa meu carro aqui. Desmanchar? Não. Estão tentando. Aí vem, lá vem. O Tom não vai estar aqui, galera. Uma coisa, onde fica esse batalhão aí? Próxima concessionária. Tá. Lá embaixo na praia, debaixo do viaduto vermelho. Deixa eu ver. Tem a concessionária de aqui, ó. Perto da autoescola. Oxe, lá é Los Santos, é? São Fierro. Ah, tá. Trocação, viu? Tá tendo tiroteio lá, viu? Ah, então é melhor a gente ir vazar daqui. O viaduto não saiu. Que ah, tem uma concessionária aqui, ó. Perto da. Perto da estação. Pronto, é bem pertinho da estação, né? Ah, então é lá, então. É lá embaixo, né? Não, não é na concessionária, cara. Nada a ver com concessionária. É lá embaixo, lá na praia. Esqueci de ficar na praia, velho. Porra. Esqueci onde ficou essa praia. Agora lascou. Achamos isso aqui. E aí, conseguiu? Ele tá aqui, ó. Eu tô vendo ele aqui, ó. Ele indo e voltando. Eu acho que ele tá tentando. Ele tá tentando. Ele tá tentando desmanchar o caça que não consegue. Que tá indo ali e voltou. Ô, Tom, esquece esse batalhão aí. Vem aqui, Tom, doutor. Você vê ele aqui, ó. Você vê ele, a movimentação toda dele. Aí teve um tiroteio por lá, não sei se era ele só. Ele tá sozinho, né? Ele lá, né? Ó, ó, tá vendo? Tá vendo o carro? Tô vendo. Ah, ele tá tentando vender, mas não tá conseguindo não, mano. Atira não, Tom. Tô mirando aqui pra ver se a mira vai lá, mas vai não, só vai com a sniper.
Caraca, tio, minha máquina não sobe aqui não. Tem que andar com a snipe daquela, velho. Não pode não, pô. A snipe só pode ser usada na joalheria. Não pode atirar, mano, mas você mirar, você pode. Aí você vai ter visão. É tipo um binóculo. Você não pode atirar com ela. Eu vou pastor. Você tem que usar a lei pro seu lado também, o Roberto. Então, não pode atirar. Aí vai aparecer lá o registro que você atirou com ela. Ah, mentira, viado. Olha ele voltando, ele voltando. Ele não vai sair agora não, viu ele? Agora lascou. Calma, Arthur, deixa de ser revoltado, mano. E Arthur, o que que tá acontecendo aí, Arthur? Minha bike não quer subir aqui, não. É só pular, Arthur. É só usar o shift, né? Vambora, Roberto. Deixa eu pedir uma água aí. A gente vai perder a noite todinha e ele não sai. Ah, beleza. Esqueci o papo que pula. Ué, a porta tá aberta? Eu não consigo fechar, não. Fechado pra mim. Ah, aqui, essa daqui. É só tu, Tom, que consegue fechar, viu? Ué. Ah, então vou pular, então. Ah, não consigo subir. Arthur, você já chegou na concessionária? Cara, não tô conseguindo nem subir o bagulho. Desce da bicicleta, Arthur. Responda só quando lhe perguntei. Não. Pronto, só eu queria saber disso. Vai ser você pegar no meu carro. Olha, Beatriz. Ô, tá ali a. Arthur, você ainda tá na prefeitura? Não. Aonde é que você se encontra? Tô aqui perto do. Da garagem da prefeitura. Ainda, meu amigo? Vai lá, tá ali a garagem, ó. Direita. Não, eu vou tentar subir. Tá de ré, tá de ré. Mas não, vou ficar na prefeitura mesmo. Fica aí, cara, para aí, eu tô vendo você. Para aí, nós estamos te vendo, mano. Tá. Vai dizer que a bicicleta aqui, nós sobe ali é de coisa, mano. Pega ele aí, bora, gema logo ele aí. Bota ele na viatura aí. Bota ele no camburão aí. Arthur sendo preso. Cara, me agemado. Cadê ele que não tá vendo? Tudo pra tua mala. Tô vendo não, eu só tô vendo o ID lá em cima. Tá. Também, vai. Tá lá. Tudo pra tua mala. Minha câmera... Andar com ele aí, né? Eita, então, menino, o poste renderizou pra mim legal mesmo. Agora, hein? Troca a VTR quando chegar lá, viu? Tá novinha, bicho. O negócio já tá quebrado. Ele parou, mano. Aí tá cheio, coisa, deixa eu... Aquele caminho lá do... O dedo do Arthur tá pra cima e pra baixo. Não é mentira, não. O Arthur tem permissão pra entrar já? Deixa eu puxar. Pera aí. Não. É, que a gente tá falando da senha do portão. Calma aí. Ai, tira ele aí. Tem que soltar, cara. Desalgem ele aí.
Quer ver que eu posso? Tem vários indivíduos aqui. Pode passar uma ideia aí, Arthur. Tá embaixo ali, ó. 3, 6, 6, 3, 2. Isso. Mais de 40, 8, 6, 6, 3, 2. Porra, esse viado falar no rádio aí é foda. 8, 6, 6, 3, 2. Isso. Veja, Arthur, se você pode agora. Segura o espaço, segura o espaço. Vai lá onde estão, tá aqui, ó. Aí, ó. Tem que botar a tag logo dele. Comunidade Bravo, da Bravo, da Federal, em que tem... Não, ele tem que botar no nome dele, ele. Ah, Arthur. Vai lá no Discord lá. Ou no, no TS. No TS e aqui no jogo também. Calma aí, rapaz. Pois é, melhor copiar. E no TS? É, devolve esse caminhão, esse carro aí, Gabriel. Tá. Menos 3. Joga no TS. Calma aí. Tá. Ué, mano, como é que eu boto essa porra dessa tag? Tomar no chicote. É esse que pegou minha moto? Não sei. Foi eu. Ei, sobe aí, sobe aí. Sobe aí, gente. Sobe aí, viado. Treinamento do hard. Menos 4, culpa. Eu acho que cupom. Traz colete, que os caras quase me deixam sem aqui. Eita miséria. E a câmera, quando aperta aqui em cima, a câmera. Ah, era pra me ter visto com o meu carro. Não dá pra fazer a cor bem feitinha não, né? Vai, galera. Toque no tênis. Eita. Vai lá, patrão. É 8-6. 6 o quê? 63. Hã? 2, é? 2, é isso. Eles fazer o quê, Ricardo? Arthur. Que é? Vai copiar isso aí que eu mandei no seu TS. Vai botar no TS. E vai botar no seu jogo aí. Primeiro você vai resolver o TS. Vai lá no TS. Tá, tô aqui já. Copia esse nome aí que eu mandei pra você no PV. Só pedir a sua tag aqui que você tá sentando aí. Celular, comando. Cara, corporação. É mesmo. Ah, tem a pedida. Você manda onde? Que, Arthur? Você manda onde? Arthur, você abriu o TeamSpeak? Oi? Você abriu o TS? Tá aberto. Então, você não tá vendo nenhuma mensagem aí azulzinha não pra você embaixo? Com o meu nome? Não. Caralho, viado. Não sei mexer, liga. Vai ficar mais fácil. Arthur, você tá vendo ali a... A sua esquerda aí, lá embaixo, lá. Tá, Cidade Moderna, Roleplay, tem um negocinho. Do lado, tem um aqui pra você, do lado. Ah, tô vendo. Ah, clica aí, Arthur. Cliquei. Tem o que agora pra você agora? Tem as mensagens. Arthur, meu nome ali, tá ali escrito ali, aí. Tá no meu nome ali, eu mandei pra você no PV. Tá lá escrito, tá azulzinho lá. Quando você não lê uma mensagem, fica azul. Acho é melhor compartilhar a tela, porque eu não sei mexer no TS direito. Não, se você fizer do jeito que eu tô falando, você nem precisa abrir tela.
E eu não perco meu tempo aqui pra olhar a tela. Só vou fazer aqui o seguinte pra você. Você tá vendo a Cidade Moderna azul ali embaixo? Você não tá vendo? A sua esquerda? Ah. Pronto. No seu lado ali, de roleplay ali, tá ok? A direita tá... A de exclamação. Vou mandar um oi aqui pra você ver. Mandei um oi mais uma vez ali. Apareceu agora o okay. User joined the channel. Oi, oi. Fala aí, maninho. Fala aí. Ei. Tá faltando poucas calmas, cara. Tá faltando só a paisana. Autocomando. É, unidade de comando. E só essas três, né? Não apareceu nada, Fê. Só tá aparecendo o recado do concurso. Arthur, se você, se você abrir essa Go Live aí e ele mostrar onde tá, você não já vai nem entrar na comparação. Do jeito que eu tô lhe explicando aqui, cara. Ó, não tem nem errada. Só mandar uma mensagem cara, pra você. Cara, não se mexeu desse direito. Mas faça do jeito que eu tô lhe dizendo, Arthur. Tá lá escrito lá embaixo, lá, a bolinha do TS lá embaixo, lá. Tá o nome Cidade Moderna Roleplay. Do lado vai aparecer a mensagem pra você. Que você não leu ainda, eu tenho certeza. Você clica em cima, cara. Clica em cima do nome do Tom lá. É. Cara. Clica em cima. Não tá aparecendo o nome do Tom pra mim. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Olha, lá embaixo, lá embaixo. Eu tô lá embaixo. Não, tu não vai rodar nada de mouse nem nada. Tu vai olhar lá pra baixo e vai ter lá uma mensagem. Do lado da sala, Cidade Moderna. Você não vai clicar em Cidade Moderna. Do lado da sala. Tem um símbolo do TS que ele tá falando bem embaixo. Pô, Arthur, liguei teu gulag, liguei. Não apareceu nada. Liguei teu gulag. Eu vou olhar, vou dizer no Tom. Olha, tem uma entrada pra quê, velho? Que a Precopão, unidade 01 da Choque. É, perseguindo, tá esperando. Desce pra baixo. Tá aí, tá vendo esse nome aí, tu? Não, aí em cima aqui, ó, tá vendo o nome? Cidade Moderna. Ah. Aí, tá vendo Cidade Moderna? De lado tem o quê? Concurso. Isso aí é o concurso? E do outro lado, mais depois tem o quê? Seu privado. Deu um clique? Deu, clicou. Não aparecendo nada pra ele não, então. Você mandou mensagem pra ele ali agora? Mandei. Mas não mandei tá, não, mensagem pra ele não. Ele tá com a tag lá, viado. Ah não, ele é o meu Coronel Ricardo, é porque ele coisou. Não mandei mensagem pra ele não. Fecha esse xizinho aqui, ô, do meu aqui, ó. Aqui embaixo aqui, ó. Fecha aí, fecha. Aí esse concurso. Ah, manda aí, Tom, a mensagem agora, Tom. Eu não mandei mensagem pra ele não. Não sei nem como é que manda no TS. Mandei, Tom, novo. Insufficient permissions. Insufficient permissions. Permissão é só de treinamento. Vai só de treinamento. Tem calma, tu tem calma. Deixa ele ser apavorado. Deixa ele mandar. Alguém tirou a tag dele, pô. Não tem condição não. Aqui, ó. Era pra ele ver a mensagem. Eu botei a tag de novo. Veja lá, Arthur. Não tá aparecendo não. Tá aparecendo não, viu, Tom? Não, aparece não, Tom. Não escrevi não. Não escrevi não. Calma aí. Cadê a porra da aqui? Volta pra lá, volta pra lá. Ó, tipo, deixa eu vou tomar meu banho. Não, tu, como é que tu vai tomar teu banho, tu vai ver aí a mensagem que o Tom vai mandar. Se tu tomar teu banho, tu é tomado antes, pô.
Ah, aí, agora apareceu. Não tinha chegado antes, não. Ó, pisa aí, ó. Só baixei todinha. Todinho. Até o ID? O ID, é, tipo, o ID até o nome PM, se ele. Você não pegou aí. Todo, não, viu? Pegou todo, não. Peguei, lá no final não pegou, não. Lá no final, não. Começa do PMC. Começa do PMC. Começa do branco. Começa lá do branco. Isso. Calma. Agora pegou demais. Pronto. Copia. Agora clica no seu nome aí. Não, você tem que sair. Conexão. Aí é porque você não importa. Conectar. Pera aí. Você apaga esse nome todinho aí, que tá embaixo. Ok. Só fazer isso. É, tá vendo que você sabe? Ah, conecta agora. Cadê o meliante do lance? Pronto. Vai lá na sala agora de novo. Ele perdeu a tag lá, tá vendo? Perdeu a tag de novo, ó. Perdi a tag de novo. Vem, calma, só vai, Anto. Fica só escutando, só cara. Entra na sala lá. Espera até. Olha nas duas, andagem 1, concurso. Entra lá no concurso de novo. Lá tá aí. Tô aqui. Tá aqui, tá lá. Mas tá faltando a da Rai, peraí. Tá faltando a do Rai, tá faltando a do Arthur Otávio. Deixa eu falar com o autocomando aqui. Eita desgrama. Um pouquinho da Índia. Vai ser pouco na casa do caramba, velho. Ô, Arthur. Channel switch. Arthur, do mesmo jeito que tu copiou aí, Arthur, vai lá no jogo também, ó. É. Fala, volta pro jogo aí. Alô, Guilherme? No jogo, Arthur. Calma. Aí. Agora aperta ESC. ESC. Opções. Tá lá do mesmo jeito, lá em cima. Aí. Tá, só fazer isso. Acabou. Pronto, vai lá. Ok. Fale, meu macho. Precisa tirar. Tira o ID só. Ah, verdade. Fale, meu macho. Quando você tiver, jogando a paisana, você tem que trocar esse nome, entendeu? Entendi, eu já sei. Toda vez que você for entrar no jogo, não vai fazer PTR, pronto. Zero nome lá, bota só Arthur. Entendeu agora? Fica mais fácil pra você, bota só o seu nome. Vai voltar, pô, só voltar. Eu conectei de novo. Ah, é só voltar, viado. Ah, viado. É só apertar o ESC de novo. Ah, desgrama! Ó, tá deixado. Quando estiver no jogo, quando nós vem patrulha, tem que respeitar o superior. Sim, pois é. E parar com esse negócio aí de... Agora se Calvé tem de viadade. Eu tô fazendo o quê, mano? Tô de boa. Sim, mas eu te conheço já. Não, mas aqui eu fico sério. Bom, deixa eu pegar o uniforme aqui. Confere, bota um ponto no papel aí. Aperta T ponto aí. Hã? Tem não, I. Aperta aí. Para de dar QR aqui. Cadê? Bota o ponto. Envia. Aí. Pronto. Aí vai lá em armamento. Pega só o taser, viu? Volta, mano. Volta. Pega o canto, vai mesmo canto. Onde tá lá, botando a coisa. Pegou o colete, pega o colete. Vai em armamento, pega o colete, pega o taser. Calma. Skin, vai lá em cima, skin, ó. Tem o nome skin. Pega a setinha. Clica na setinha. Vai ter armamento. Pega taser. Só o taser. Pega 20. 20 taser. Coletar, vai. Ô, você não tá vendo mensagem, não? Ele não tem leve ainda, não. Por que você tirou meu carro? Nem tem.
Não foi eu que tirei. Não foi eu que tirei, foi o outro comando. Por que que ele tirou? Não sei. Vamos lá ver. Pelo Guilherme não que tirou, foi não. Deixa eu lá pra frente. User left your channel. User was moved to your channel. Pensando que virar de comando é fácil, galera. É, você tá aqui, tá, né? Recrutamento, ressuscitou. Aí ele vai pra aqui pra anedar. Eu não faço ideia do que colocar na cor de paisagem. O que que você acha que eu coloco aí? Paisana, nem sei também, cara. Paisana é quando o cara não tá na IP, né? É. Tem até, Copom, estamos encaminhando aqui a prisão da Rocan. Vamos encaminhar o indivíduo por qual artigo, Rocan? Por gentileza. KP Cupom, pode colocar artigo 27 aí. É, anda com objetos de cúmplice de desmanche. Quer ser? Artigo 7, artigo 7 ou 114, Cupom? E artigo 331 aí também. 231? Cadê a foto da linha? 331, quer ser? Tá. Ok, 331, positivo. E o artigo 27 também, quer ser? User was moved out of your cúmplice com o desmanche. User was moved to your channel. Ô, Guizinho. Oi. Resolve aí, mano, porque tá dando bronca lá pra mim lá. Que? Vai demorar muita coisa aí? Porque ele disse que não pode ficar dois sob comando na atividade, não. Não, pô, manda ele. Mas eu não sou daqui, tá ligado? Beleza. Mas veja aí rapidão aí que ele deu sua permissão. Manda ele colocar coronel, como eu digo. Não, ele já tentou colocar lá, só que você não tá conseguindo mexer aí não. Aí ele botou de volta aí o subcomando de novo. Vou fazer o mais rápido possível. O que que eu coloco na cor de Eu nem sei, cara. Nós tá começando essa base nova, mano. Eu não sei como é o policiamento assim desse jeito. É a paisana. Não... O que é que você queria colocar assim no caso? Era foto? Texto? Pode ir lá que eu já tô colocando. Beleza. Arthur, desce da VTR aí. Vai aqui, ó. Onde? Arthur, vai nesse negócio preto aí, não. Tá aí, ó. Certo. Clica ali em skin, tá vendo lá na primeira? Isso. Clica aí. Certinho.
Vai em armamento. Ele não pode pegar, não. Por quê? Porque ele não tem um levo. Não tem o quê? Não tem um levo. Tenta o colete aí. Tenta o colete de vida. Colete de vida, lá embaixo. Vá, desça mais o mouse. Ele é embaixo aí, assim, Zé. Arthur, do mesmo jeito que você tava ali, Arthur. Só descer o mouse ali, aí. Não precisa rolar não, isso aí não. Não tá ganhando aí. Não, não é você pegar o mouse e botar em cima dele. Não é você girar, não. É lá embaixo, com a apagada. Arthur. Ah. Isso, clica aí. Pronto, você adicionou o colete. Beleza. Pelo menos isso. Tenta pegar o Taser pra ver se vai. Se não pegar... Vai não. Não vai. Vai não. Bota assim. Tá tentando. Tá tentando tudo já. Só não, só não colei. Ele tem que nível aí? 13. Vá, beleza. Cancela aí. Ó, falou que é foto lá na Cláudia Paisana, já é? Do armamento que a gente tinha. Deixa eu só resolver um negócio aqui. Na beleza, Guizinho? Bota mais alguma coisa, maninho? Ô, oh, que apito chato, velho. Sala de armamento, que porra é essa que ele botou aqui? Ah, é uma viaturazinha, velho. Falta mais alguma coisa, mas... Eu tenho que pegar uma coisa. Falta mais algumas coisas, mas aí você tá faltando duas, Carl. Não, você tem... Toda essa viatura vem com medo, vai de boa. Termina, Carl. Ele deixou aqui só pra hoje, mas tem que ser rápido, entendeu? Esse o... O alto comando acima dele lá, do... Vai dar bronca pra mim. Ele já avisou ali já. Deixa eu mudar o... Unidade de comando seria o quê? Unidade de comando? Aí. Como assim? Que tá ah, na calma. Essa unidade de comando ali. Deixa eu ver aqui. Seria elite? É, seria essa o pessoal da. Tipo, quem tem tag alta, entendeu? Tá sofrendo. Matei de alta. Coronel e comandante, só. Acima de... É, só as patentes altas. Arthur. Oi. Vai, é, vai lá de novo. Ai, caralho. Aê, aê, boa, boa. Eu montei o teste. Porque ele tava... Não. Saindo de uma pita chata pra caceta. Não, não é no teste que eu quero não, Arthur. Ali, vai em skin ali. Sim. Tive que montar o teste. Veículo. É porque seu som lá tá escutando aqui lá, né? Você tem que mutar lá. É, eu montei lá. Pronto. Pegou o veículo? Ah, clica aí. Ah. Sim, pegar veículo. Pronto. Fecha. Aperta o X de novo. X? É. Avale naquela... tá vendo aí? 1, 2, 3... A outra lá, a última, aí, pronto, clica aí, clica. É, pronto, agora aperta X. Ô, meu mano. Opa, fala aí, Vizinho. Se eu vim pra cá, eu entro com o carro aqui, eu tô ajudando você. Deixa o seu montado, Calvete? Cara, se você vir pra cá, a gente coloca um carro aqui bom, entendeu? A gente tá precisando de pessoas administrativas. Deixa eu ver assim ele como que é. Vai correr, eu vou matar. Se vai correr, eu vou matar. Tá bom, tá bom. Só que lembrando, o vou trocar o nome ali e eu volto pra cá, já é? Não entendi. Vou só trocar o nome e eu entro pra cá. Pode ser o nome Cetralho? Mas a questão é que você tá com a tag do exército, né, cara? Você tá na corporação, né? Não, isso daí é outra pessoa. Pode ficar de boa. Como assim? É o tio, pode ficar de boa. Não dá bronca pra gente, não? Não, dá bronca pra mim, se desce, mas o tio que eu tenho amigo ADM dá merda pro meu amigo. Eita porra. Beleza. Pera aí. É, tirei print aí, ó. É major. Desacerto. Abaixo do terror lá é quem, viado? Não tem mais ninguém não, né? Abaixo do terror é o Arthur agora, né? É, só tem ele. Não, mas tem uma patente maior. O Arthur, o menino, o terror tá... É o Major. Era o Major, era.
Que era o seu, no caso, ele pegou o seu cargo, né? Aham. Tenente coronel. Você é coronel, né? Eu sou coronel. Ah, então... Agora tá faltando o meu. O meu era tenente coronel. O terror subiu pra coisa, pra tenente coronel, só que ele não mudou. Vou falar isso com ele. Ele ficou só em major. Major não tem. Tá vindo um recrutamento aí, cara. Eu vou colocar ele como major ali. Bora só botar. É o pivete aí, né? É. Ô, Guizinho. Tá escutando aí, maninho? Tô falando. Vou colocar você como major, pode ser? De boa. Beleza. Foi uma feita. Mas uma denúncia. Qual é o seu horário de fazer PTR? Que o horário da gente ali é de, entre 7 e 8 horas da noite. A partir da semana que vem? Porque, porra, mano. Moleque tem. Não era pra ser PTR agora. Eu já posso fazer de tarde, de noite. Tô ligado. Mas você tem disposição assim de 7 horas da noite a, até umas 10 horas? Porque assim, tem dias que eu não vou estar aqui na PTR, ainda mais tem uns moleques ali, tem o Ricardo, tem o Gojo, tem o Arthur agora que tá entrando agora, mas ele já é da empresa lá da gente lá que a gente tem, do Ouro Truck. Aí a gente tá com esse comando aqui agora, entendeu? Se tiver alguém, algum amigo dele também que queira recrutar também, diga pra ele também que... Se você tiver mais alguém que queira ser recrutado, mano, a gente tá começando com a base nova. Estamos querendo colocar o policiamento de moto, né, que é o especial da Raio. E também o GTA, né, que é o L, né. Sim, mano. Viatura bonita, velho. Cadê o Arthur? Tô aqui, né? Tô aqui, Arthur, dá um ponto aí no chat aí. Aperta T, ponto e dá um enter. Ó. Oh. Não desligue essa rádio, não pode. Arthur, não pode ligar rádio em viatura. Eu sei. Não sabe, ligou. Aperta T. Não, eu aprendi o bagulho do CBD. Ricardo, yeah, Ricardo Gilberto, aperta T e dá enter aí. O meu foi? T ponto, enter. Ah, meu foi. Ai, caramba. Vamos ser machucando. Bip Esmeralda, tá errado isso aí. Ok. O cara apertou aí. É a T. Quem apertou aí? Policiamento ali, velho. Hã? A tag de vocês não tá estranha, tá VIP Esmeralda e VIP Prata, não era pra estar... É porque nós somos VIP, velho. Mas não tem bronca lá não? Deixa eu tá filmando. Né? Não, mano. Jogador. Olha, paga o ponto pra ser VIP. Eu sou. O teu, se tu mandar, aparece outra cor, Dedo, do domingo. Manda o teu aí pra ver. O qual, o meu? Sim, mandei. Polícia, olha lá. Tá vendo? E por que o nosso não aparece polícia? Que é, é por causa do VIP, né? Por causa do VIP. Por causa do VIP. Pergunta ele lá direitinho. Então. Que é pico pau. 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 Que é pico. Tô, mano, mas tá faltando outro comando. Pode tirar aí, eu que ensino. Nossa, pra alguém. Nossa, o meu do Gojo só aparece correndo, não aparece correndo, não. Não, tá terminar, tranquilo. Quando você terminar, você me avisa, então, tá? Eu vou pra PTR aqui, aí você só me chama. Ô, Tom. Eu vou subir a sala aqui que eu vou ter que treinar o menino aqui. Valeu. Ô, Tom. Fala. Channel switched. Me ajuda a configurar o TS. Eu vou começar. Pera aí, Arthur, rapidão. Vou lhe puxar aqui. Tá. Sala, user was moved out of your channel. E eu pra cá, pra mudar de dois. Channel switched. Yeah. Eita, papai. Que é preocupado? Qual que é a situação daqui? Ô, caramba! Mas tem mais, mas tem mais. Hã? Mano, esses caras, esses caras sabe em média quanto que tem e o que tem a razão de eles são? Que bagunça da porra que os caras faz. Tomar banho. Que é,
Cara, mas desceu a BTR. Desça? Quem mandou descer? Não, mandei ele sossegar. Ele tá com sua celeira. Não, tava bem sossegado até eu trazer. Menos dois aqui, tu fez aqui, eu quero tirar que eu preciso usar o freio de mão. Já sabe. Marto, vai lá no Discord de novo. Você tem o Discord da corporação? Não, né? Tenho. Da corporação? Aqui, ó. Da Raio? Tenho, aqui. Pronto, deixa eu fazer aqui, peraí. Alguma unidade vai Svine? Faz o seguinte, tá. Procura a sala. Ué. Vai ali e resiste ali. Vai ali e resiste aí, resiste. Registra. Copom. Copia esse nome aí que tá embaixo aí, vai, ó. Copom. Esse nome todinho assim. Vai, copia todo aí. Negativo. Negativo. Aí dá a copiar. Ctrl C, Ctrl V. Isso. Agora só altera esse comando menos geral. -351, quer dizer? Coloca seu nome. Eu digo mesmo qual que é. Seu nome no jogo, vai ser Arthur. Ah, vai colocar o meu? É, o nome do jogo é Arthur, só Arthur. Olha lá, o seu ali. Colocar... Pronto. Pode colocar aí. Pronto. O ID, você vai colocar seu ID. Pronto. Aí não precisa mudar, recruta também, de boa. Pronto, embaixo aí você vai apagar até o arroba. Chegar no arroba ali você bota... Apaga aí. Olha lá, alto comando lá, comando geral que diga. Pronto. Vai, clica aí. Não, você botou sub o cabeça da pé. Apaga. Vai apagar. Meu mouse tá colaborando. Ah, beleza. Então eu tenho que pagar pra X. Eita porra. Meu mouse tá colaborando. Não, apaga. Um pouquinho pra frente. Agora rouba. Devagar, pô. É o primeiro. Não precisa todas assim, não. Isso, vai. Pronto. Agora dá um enter aí. Pronto, deixa eu só olhar aqui rapidão. É só você ter paciência, que você vai. E aí, vai. Paciência eu tenho pra você, bebê. Porra. Tem que escutar mais e falar menos, Arthur. Ok. Só falo quando a gente falar com vocês. Quando eu estiver falando qualquer coisa assim, tia senhora, tem que ter paciência e tu não responde, fica calado. Deixa eu falar, fala então. Vai no Discord de novo. Tô aqui. Veja se você tá vendo a sala todinha agora. Tô. Pronto, agora vai ali embaixo ali, aí vai estar a sala chamada Bind. Você vai abrir essa como? Sala. Como? Bind, vai subindo, você desceu demais aí já. Bind. Olha aí em cima. Tá aqui? É, clica aí. Aí você vai copiar essa primeira aí, ó, tá vendo, ó? Bind, tal, é copia aí. Sim. Não esquenta não, não se apavora, é só pegar de boa. Pronto. Ctrl C. Copiou, beleza. Agora vai lá no jogo. Vai lá no jogo. Aperta F8. Aperta no jogo. F8 para fazer minha FN. Cola. Para aí, calma aí. Agora vale, tá vendo? Bind 1. Aí você vai botar o 6. Vai mudar, tirar aquele, 6, aquele 1 ali e botar o 6. Calma aí, não. Mais pra cá. Isso. Ah, eu tirei esse 1. Bota o 6. Pronto. Dá enter aí. Insert? É, dá enter. Agora tira. Vê se deu certo. Dá F8 de novo. Já que eu tô com a sua linha. Aperta F8. Agora aperta 6. 6. Boa, deu certo. Vai lá, volta de novo no Discord. Certo. Copia de baixo. Bora lá pro túnel, Ricardo. Pode fazer a mesma coisa. F8. Lá pro túnel, Ricardo. Lá pra cima? Deixa eu ver. Agora, lá pro aí, túnel. Vai lá no 2 lá, apaga o 2. Antes dá aquela rodinha lá. Eles colocam o quê? 7? É, pode seguir. 7. Dá enter.
Pronto. Aí dá F8 de novo. Que ele vai sair. Aí aperta o coisa lá. Calma. Apertou já? Boa. Apertei aqui, ó. Foi. Pronto. Beleza. Agora vai lá no, do, de novo no Discord. Aí pra ver esse 3 aqui. Isso. Se quiser, eu faço sozinho aqui. Não, sozinho não. Eu tenho que estar vendo você pra você estar fazendo merda, né? Tá. Eu tô gravando essa porra, quando chegar lá, você tá. Tá de bobeira. 3. User joined your channel. Oh, terminei. 8, né? É, 8. Fala aí. Terminei. Ah, terminou? De boa. Tá faltando aí. Só uma figurinha ali pra cá. Agora o outro. Ah, que é de facção. Tô ligado. Consegue esperar? Tranquilo. Vai recuperar? Você tem até meia-noite, mano. Pra resolver aí, beleza? É que ele não pode passar de hoje, senão o outro comando vem lá amanhã e dá ruim. E aqui é 9. F8. Oh, F8, caramba. Agora vai lá, aperta 9. 9, pronto. Boa. Aí vai lá no seu jogo lá agora ali na opção. Esc. Opção. Como é que tá seu nome aí? User left your channel. Tá de boa, tá tranquilo. Tá suave. Aperta OK. Tranquilo. Soltei só. Esse cara aí, esse cara aí. Aprendi. Esse cara aí. Mais um. Feito, Arthur. Calma. Pera aí, deixa eu só comunicar o Copom aqui. Que carro é esse aí? É o Lancer. É de facção. É o Lancer de facção. Eu acho que é de facção. Ah, Arthur, é você que tá com a VTR aí? É. Volta com a VTR lá pra cima. Você vai apertar T barra mods. Pra você, o carro tava parecendo estranho ali. Tava parecendo um carro velho. Como é então? T barra. Isso, mods. Mod. Com S no final. Olhou a corredeira aqui? Porta-mala? Olha, não. Tem alguma coisa aí? Ah, pior que não, e agora? Não dá pra ver. Agora você não dá pra ver nada, prefeitura. Não. É de facção isso aí. Tá vendo ali? De facção no lá em cima lá, carros. Oh, tem carro. Olha aí, Glauber. Carros. Aí, carro sim. Roubado aí. Olha esse carro roubado aí na área. E esse aqui, que é de nós. Deixa eu só recordar aqui. Tô ligado. Olha, Arthur, o que você vai fazer? Cada figurinha dessa... Uma aí, o carro. Não é não. É não, vai, segue viagem. Valeu, ativa tudo. Isso. Ah, desceu. Tá roubando, tá roubando. Não, tá bugado, viado, Pediu pra sair, filho. Então sai perto do veículo, então. Encosta. Pediu só pra sair. Ah, Glauberto, pensei que tava bugado, tu. Salva, mano. Dá uma lojinha. Deixa eu baixar a bola. Mas já tá ligado, ó. Já tá ligado. Beleza. Apanha, tava apanha, roubando vai, a lojinha. E agora? Caralho, a voz do Alberto tá estourada pra mim, velho. Não vi ele quando ele foi, não, velho. É. Tipo centro, hein. E agora? Calma. Tá. Arthur, você vai fazer com todas as segurinhas. Tá aí, tá aí. Carro, moto, a. Você vai baixar e ativar, baixar. Anda bem, anda bem. Não, não deu pra escutar nada. Porque os caras ficam falando. Arthur, só escuta a minha voz. Esquece os caras. Vai falar um monte de gente perto de você, mas só vai escutar a minha voz. Vai apertar carro ali, baixar tudo, ativar. Vai tá, apertar a moto. Tá ativado tudo, ó. Tá ativado. Olha, cidadão. Vai de moto. Olha o GM aqui, só pra sua segurança. Obrigado. Abaixar tudo. A gente vai fazer uma revista do seu veículo. Eu baixei tudo, okay? Também, ó. Vai no outro lá, no avião. Baixar tudo? É. Pronto. Vai liga no outro, tudo. Marco. Pra ver se tem. É uma boa, velho. Vai no outro, personagem. Não tem nenhum armamento, tem vai nada. Baixar tudo. Ah, baixar tudo. A moto é dele? Tudo, rapaz. Não, tá trancado. Tá baixado aqui, ó. Tá ligado. Você pode destrancar a moto? Aperta e baixa tudo ali, que às vezes não aparece pra você, não. Agora vai lá na aceitar tudo ali, ó. Ativar tudo.
Pronto, ó, tá vendo como mudou o bagulho? Vai na corporação. Essa moto é sua, irmão? Pronto, agora ativar. 4604. Ativar. É isso aí mesmo. Ativar. Tá liberado. Pronto, pronto, cidadão, tá liberado. A PM, a Batalhão do Raio, agradece a sua cooperação e tenha uma ótima viagem. Olha. Tim, dom. Olá. É. Ó, ótimo atendimento. Que é? Raio inicia é o patrulhamento. Quer ser ali? É o quê? Eu queria trocar, tipo, 2 milhões pra deixar meu carro com motor 4 e ele ficou. Ah, ele tá querendo os coins, mano. Não, maninho, teu não, viu? Ah, mandei porque a gente tinha já gastando já. Mandei ele pedir pro governador. Pode ele mandar, hein? Ai, ai. Ele tô baixando tudo. Ele quer botar o motor 4 na moto e botar o... Dá 2 milhões. Cara... Colocar... Isso aí é caro, viu? Se liga no que você tá fazendo aí, Arthur. Eu tô ligado aqui. Ó, na hora que a gente vê, ó, um carro vinha descendo aqui, quando vi a viatura, eu... Aí. Quase capé terra. Pronto, beleza. Arthur, eu vou mutar aqui e você vai falar lá pelo jogo, na letra Z, beleza? Tá. O cidadão pode descer do veículo, por favor? Eu muto aqui também? Ou não? Arthur, eu vou mutar aqui para ele escutar lá no jogo. Você vai apertar a letra beleza. Z. Beleza. Esse corno tá na onda. Tá me ouvindo aí? Tá me ouvindo aí? Tô ouvindo. Positivo. Ok, ok. Você tá com o radinho aí? Não, tô com o radinho não. Pera aí. Vou desmutar lá no Discord. Pois tem uma boa noite, cidadão. Abra sua mochila aí, Arthur. Sabe onde é? Vai lá, a gente consegue viagem. Calma aí. É bico, lógico. Pronto, ali. Você quer? Bota sempre o radinho aquele no primeiro. É aquele velho ditado. Você vai puxar o radinho pra lá, pô. Aperta break. Back escape. Roberto, olha aí a lojinha, se tem alguma sendo assaltada aí, alguma puxa coisa. Pum um ali, aí. Número 1 um ali do seu lado, tá vendo o número 1? Não, um? Nesse momento não. Aí não, Arthur. No número 1 aqui, lá de cá, da direita, não tem 1, 2, 3, até 4, 5. Ah, que bugou, quatro, meu. Cara bugado, hein? Ah, tá, Didi. Pronto. Bota sua lancha ali, aí. Bota sua lancha ali, aí. Bota esse de cima aí, isso. Aperta ali a Coca-Cola aí. Pronto. Ah, bugou, Roberto, hein? É, agora aperta o Black Spice ali. Ah, eu tô dizendo na hora do assalto. Problema. Oi, vem hack aqui. De novo. Eita miséria. Peraí, volta o jogo. Acho que vai, viu, agora. Channel switched. E aí, de boa, meu pivete? Só você tá tag. Tá bugado aqui pra mim, ó. Ô, oh, valeu, peraí. Eu vou ter que levar esse carro, velho. Desliga esse carro. O cara dizendo assim, rapaz, eu queria uma polícia assim, viu? Tu viu, né, galera? Na hora que ele começou pra assaltar, a gente já chegou, né? Oi? Não, é com você não, Arthur, peraí. Ah, tá. Ô, Gui. Oi. Só coloca, mano, essa tag aí, faça igual a minha aqui, assim, ó. Tá vendo ali? PMCE. Aí você bota atrás. Agora o coisa ali, a abreviação de Major, eu não tô ligado qual é. Acho que é MJ.
bota seu cargo, ponto, é seu nome, aí entre parênteses o seu ID. Tá ligado o RP, né, da polícia como era. Aí, ó, marra um VIP aqui, ó. E Arthur, tá de boa? User disconnected de from boa, the channel. Tranquilo. Caralho, foi isso. Caiu. Tá trancado? Não. Arthur, eu vou lhe trazer pra sala de treinamento, você tá sozinho lá, mano. Pronto, fica bem melhor. Pronto. Você vai aprender tudinho, agora só que você tem que ter paciência, Arthur, pra escutar a gente lhe explicar as coisas. Se você for colocar uma dúvida em cima da que o cara tá lhe explicando, vai criar uma bola de neve, você não vai nem entender o que o cara tá tentando explicar, vai ficar chato. Aí vai perder a paciência com você, entendeu? Deixa eu só entrar ali. Porra, o moleque vai me atrasar pra caralho. Que é parte do Detran agora, hein? Olha esse cara aí. Channel switched. Insufficient permissions. Entrando na DP, velho. Aí é os caras, Arthur. User was moved to your channel. É. Corolla Hatch. Cadê? Não vi, não. Show. É aquele igual que eu tenho lá do VIP. Eu falei, qual faz esse cara aí? Colocou aí perto do outro? Aham. Foi. Tem, ele tá ainda aí, o preto? Tá. Ah, tá. Boa. Deixa eu tirar foto aqui desse bichão aqui. Era pra tirar foto da moto, mas na gravação lá eu tiro depois. Tirar foto aqui. A mala, deixa eu correr. Vem cá vocês dois ali. Fica com a arma na mão. Ali perto ali. F10. Ô galera, foi mal aí, velho. PTR hoje aí deu ruim. Eu vou fazer só treinamento com o Arthur. Boa. Tirar preto aqui. Queria fazer PTR até altas horas. Tá foda hoje. Pronto, ali. Caralho, viado. Tirou foto não, hein? Pera aí, deixa eu ver se tirou. Deixa eu botar um desse aqui. Cadê a porra aqui? Sala. Sala relatório. Certo? Calma aí, rapidão. Só ver se pegou aqui. Pegou. Tá liberado. Dois veículos. Hoje já foi uns quatro assim. Arthur? Oi. Deixa eu puxar você pra sala ali, peraí. Tá. Fazer o treinamento pra ele. Tá, tá na rua mesmo. Tá dentro da viatura? Pega a viatura aí. Vamos rodar junto, cara. Tá reto? Bof de Alito, o que é que você faz? Eu caçambo. Não, primeiro Arthur, você vai aprender. Primeiro você vai aprender como dar tag. Dessa aí. Atenção, todas as unidades de polícia, o jogador libertou os presos. Caralho, aí se eu tivesse lá perto, você ia tomar no cu, velho. Na moral mesmo. Entra lá. Não, aí não. É viado? É, vou fechar. Vai, entra aí e saia. Vai lá no outro lado. Tá tendo tiroteio lá no mar. Aonde? É o presídio. É no presídio. É no presídio. É. Obrigado. Eita, tiroteio do cabrão. Voltar tá lá, hein? Vamos lá, Arthur. Arthur, a primeira coisa filha. Que você tem que entrar no carro. É. Ligar o Giroflex, como já tá ligado, beleza, né? Você licinei ali, você aperta o X e vai até aquele Giroflex ali, que eu chamo Girolex. Sim. Certo. Aí o que acontece? Quando toda vez que você entrar no carro, todos os carros, qualquer corporação ou normal, tá dando esse lag aqui, ó. Quando você entra no carro, a porta abre. Fica aberta em vez de fechar. Você aperta o quê? Aperta F1 e vai na porta que tá aberta, só dá um clique. Tá vendo que fechou? Tá vendo. Pronto. O seu trabalho vai ser esse. Você entrou dentro do... Ah, então só vou fechar a porta? Não. Toda vez que você entrar no carro, ligar o Girolag,
fechar a porta, ver quem que vai entrar no carro ali, fecha a porta, moço. A outra coisa que você vai fazer. Costa aqui, ô Galberto, aqui, aperta aqui. O geral flex só liga o motorista, né? A gente. Não, o Coda também, não. Não, liga não. Liga não. Liga. Eu também. O P2 liga, pô. Não. Liga não. Não liga. Ah, liga não, liga não. Não liga o P2, só o motorista que liga o giroflex. Aí é, na hora que entrou na viatura, o motorista tem que ligar. Também, então esquece essa parte aí, só preste atenção na moto, no, na porta. Pronto, ô... Galberto, bota o carro aqui na frente aqui. Na frente de quem? Na frente aqui, na frente da viatura. Como se fosse para eu parar o carro. Isso aí, aí. Você viu aí o carro aí cozendo, querendo acelerar? Aperta 6. Tô bem. Aperta o número 6, pronto. Essa aí é encoste, veículo, abordagem de rotina, beleza? Se o cara descer do carro ali, desce aí o P2. Pronto, você já pede pra barra render. Desce do carro você agora. Vai lá perto dele. Mentaliza. Mentaliza render. Fala pra ele. Ok. Mentaliza render. Vai lá de novo. Tem que falar aí. Volta pro carro. Ah, render. Isso. Você tem que falar pra ele escutar. Vocês ficam querendo render. Oh, nossa. Quer ter um vídeo. Chega perto do cidadão lá. Deixa eu do carro. Vai, de boa. Desce do carro agora, vai lá nele. O cara já desceu do carro? Já vou descer mesmo então. Pronto. Mas de novo. Não é sem correr, chega perto dele. Com tranquilidade. Chegou lá, o cara desceu do carro, esperou. Boa noite, cidadão. Barra render aí, por favor. Vai render aí, por gentileza. Ele vai coisar. Você vai apertar X, em cima dele ali vai aparecer uma tabela. Deixa eu olhar pra sua coisa aí. Revistar, né? Isso, revistar. Não. Mas você tem que primeiro entrar em painel de polícia. Pera aí, foi mal. Volta aí, deixa ele coisar ali. Aperta X de novo. Vai lá nele. Era no painel, que era pra prender ele por segurança. Pronto. Vai lá pra cima, puxa o mouse pra cima assim. Bole. Rola ele pra cima. Não tá indo? Pra cima. Não. Tem que ser em cima do quadrado. Rodar o bolo, rodar o bolo. O scroll. Rola o scroll dele. Roda. Em cima da tabela? Ele tá rodando, tá indo. Não, não. Caramba. Não é pra comer o cara não, Arthur. É pra coisar ali o painel. Arthur, você vai voltar direito. É isso, aperta nele aí agora. Voltar direito. Vá, coisa agora o giro. Vá o giro. Não, tô rodando a base de escola, não tá indo. Pera aí, fecha aí, Arthur, fecha. Agora afasta de mim um pouco. Você tá em cima de mim, tá me comendo. Tá cheirando com o gosto do carro. Pronto, você aprume e agora vai. Ô, caramba. Aperta X. Vai, mas sem frescura. Rola o scroll pra cima. Meu Deus. Você não tá gerando scroll, não. Tô. Tá, não. Tô, pô. Pera aí. Deixa eu olhar aqui o negócio aqui. Sem interação. Não. É que não. Cadê o painel de controle da polícia, cadê? É lá em cima, tem que rolar o screw. Me lembrei, galera. Me lembrei. É erro mesmo da gente mesmo. O painel a gente não pode revistar a polícia. Aparece ali, é. Deixa eu tirar a parada. Ele não aparece não. Tira a farda ali. Não, é só coisa aí. É só apontar o VIP, velho. Aí é? É, era só ter apertado no VIP. A gente tá sem farda. Pronto. Olá, Arthur, novamente. É visto o Neymar. Eita, pô, foi mal. Agora apareceu. Foi murro no doido.
Cadê você agora? Pronto. Rola o scroll aí. Rola o scroll pra cima. Pra ver se vai, se dá certo. Pera aí. Agora tá vendo? Rolou agora. Algema ele por segurança. Toda vida, ó. O cara botou barra render, se algema. Entendeu? Uh-huh. Você já fala, tô algemando aqui. Tanto pra sua segurança que pra minha. Entendeu? Aí tá. Você aperta nele de novo. Direito. Pra cima. Rola o scroll. Rola o scroll. Cadê? Lá em cima. Esse painel. Agora revistar. Pronto. Você não vai pegar. Aí lá em cima do chat vai aparecer. Isso. Aí foi revistado. Diz o quê? Diz que possui silêncio, MP. Não é isso? Tá lendo lá em cima lá? Isso. Tô. Lá em cima, ó. Isso aí, ó. Ele aparece o quadro dele todinho. Tô vendo. Pronto. Agora desalgema ele, aperta o X. Tá liberado ele. Apesar que com esses armamentos aí ele não podia ser liberado, já ia ser preso direto, entendeu? Aí vai fazer com a desalgema. Aí tu avisa sempre pra gente, no Discord, viu? Não fala no pra ele ouvir, não. Diz, olha, tá com arma tal, e de arma tal. Isso. Aí, e aí? Vamos supor que ele tá com arma. Chega aqui, Galber. Vamos pra cá. Vamos supor que ele tá com arma. Aí dá certo. Pra render aí, Galberto, de novo. Galberto? Oi. Pronto. Aperta ele, aperta X de novo. Algema ele. Manda ele remover. Se ele remover, não vai remover não, pô. Ele vai só... Cadê o prender ali? Algema. Outro aqui tá tendo um assalto. Pronto. Na nossa área aqui, ó. Agora clica de novo. Não, esquece a gente. Pera aí. Vai pra cima. Daqui a pouco a gente dá a lição. Vai. Painel. Agora arrastar. Tá vendo o nome arrastar? Pronto. Você vai pra qualquer canto aí que ele vai junto com você. Já aperta o X de novo. Vai pra viatura aí, ó. Pra viatura. Chegue perto da viatura. Do lado da viatura. Isso, na porta aí. Na porta. Vai, isso aí. Pronto. Agora aperta o X de novo. Aperta aí. Meteu X já. Aperta nele. Certo. Pra cima. Vira o scroll. Painel. Porta-mala. Painel. Colocar no porta-mala, tá vendo? Pronto. Já tá. Aí já pode levar pro presídio. Aí como ele é parceiro da gente, a gente só tá na aula, vai soltar o cara agora. Tá. Mesma coisa, não, chega lá de lado e solta ele. Remover preso. Removeu. Agora tirar o gema dele. É, vai lá tirar o gema dele lá. Aí você tá muito distante, você não tira assim não. Entendeu, Arthur? Entendi. Pronto, já foi. Mano, ele passa tão rápido naquele bagulho de ilegal, velho. Pronto, Arthur. A próxima aula agora é na rua. Vamos lá. É direito ou só, P2? Vamos na viatura só. Vamos lá, vá dirigindo agora. Tá. Dirigindo. A viatura só, melhor duas. Fica calada, tu fica calado. Dá só uma viadinha, não cola não. Pode puxar aí, Galber. Vai devagar, sempre a velocidade. Não acima da velocidade que digo. Espera, espera. Vai ai. Embora, vai embora, vai embora. O sorte não ficou preso, viu? Sempre já fez jogada. Beleza. Deixa a gente pegar só um. Não precisa andar colado, ó. Sempre já fez jogada. É, sempre isso. Vai subir atrás antes, cara. O cara tirou o poder do P2 e botou tudo no P1. Não tem condição agora desse não. Só que. Eita, devagar, tu. Devagar. Você tem que acompanhar quem tá na frente. Devagar. Sem afobação. Senão você vai bater no poste e vai voar no rio, ó. Se tiver da conta do pedaço. Aí você não paga não. Só que não. Aí, é a putaria. Pode chamar. Só se liga o rio. Diminui. Tira o acelerador, agora vambora. Oba. O
Aqui dá pra fazer umas corridas massa, né, velho? Dá. Eita, bateu, Arthur. Bateu. Calma, Arthur. Arthur, peraí, breca aí, breca aí. Aperta P1, F1 aí. Tá vendo a suspensão? Tô. Aperta essa primeira aí, ó. Pra baixo. Dá dois cliques nele. Liga aí, tá bom, tá bom. Pronto, vambora. Tá baixando não, é? Fica mais já baixou. Denúncia de tráfego, dirija-se até o local de intercepto de milhante. Porra, é essa? Baixou demais, liga aí. Marquei, bora lá, Tom? Bora. Tô traficando lá. Arthur, pera aí, desce da viatura. Vem pra cá. Bora. Marquei, ué. Vai. Caralho, velho. Ué, velho, por que o meu não tá indo? Ah, o viado do Arthur, sai daí, Arthur. É no G, Arthur. Que foi, mano? Ah, viado da tinha. Olha. Ei! Bora, fecha a porta. Vai. Pera aí, o Galberto, tá na onde? É na onde mesmo? É lá, tá marcado no mapa. Depois ali. Pronto, marca depois do não, batalhão. Não. Depois do batalhão. Tá tendo muita ação lá. Batalhão na onde aqui? Gente... Ali o batalhão lá em LS, lá em LS. Ah, onde a gente prende a galera? Pera aí. Nossa, eita porra. Olha o mapa lá. É lá em cima, é na favela. E tem veículo roubado, viu? Lá no hospital. Não é favela não, é um canto lá que trafica, eu andava por lá. Já marquei já. Aí pra fazer. Tem veículo roubado lá no hospital, viu? Tô vendo. Vamos dar uma vasculhada lá no. Nós estamos subindo aqui, vamos esperar ele chegar mais, né? Olha. Nós estamos passando pela favela agora, Gabriel. Ô, Tom. Ah, poxa, 30 mil. Vem calma. Ei, nós temos. É o carro do leite. Não, no outro. Eu ganhei agora há pouco, do Valdemar. 30 mil. Você não é doido, ó. Aí estamos no túnel agora, tá perto, Tom? Não, aí é uma. Aí é uma da verdade, né? Caralho, velho. Pega de túnel. É, túnel. Passando na favela agora. Nós deitamos. Pronto, nós estamos saindo do túnel agora, nós. A pé. Agora sim, ó. Reclamei do governador, não pagaram meu salário. O governador pagou 30 mil. Tá, poxa. Passando da lojinha da Blitz lá. Beleza. Tô rodando do viador. Pedaço da cidade, esperar por eles, meu velho. A rocha. Será um carro roubado primeiro. Toma no hospital, vai pro hospital. Sim, pode seguir. Ah, não, você não fez. Ah, viado. Caralho, velho. Deu ruim. Tá vendo o hospital ali, ó? Deu ruim, feio. Estourou o pneu. Continua, Ricardo, continua. Eu vou comprar um negócio aqui embaixo, deixa eu ver se. Aí, ó, tá aí, ó. Tá vendo a bolinha vermelha? Esquerda. Isso. Esquerda de novo. Vamos usar ela. Vê, Tom. Oi. Vamos usar ela. Vai lá. É, não, não é VIP não. Aqui não é VIP não. Encosta aí. Desce, cara. Deu a bind já? Manda aí. Caralho, velho. Não, onde é que vende aquele negócio? Boa noite, cidadão. Desça do veículo, por favor. Eita, putaria essa daí. Só faz Nárnia. Ô, caralho. Dá pra recuperar esse carro dele aí. Olha se tá destrancado, Gabriel. Ah, não, parece que.
a cena dele. Tá destrancado já. Pronto, tem que tirar ele do veículo. É só tu entrar, mata ele. Dá uma tesada nele. Você no GTA V com a barradinha puxada ele de fora, né? Não, e aqui eu já puxei uma vez. Eu não tô conseguindo puxar. Pedágio, depois do pedágio tem uma... Aqui, ó. Tanto o cara aí, você tem como tirar o cara... Tem quanto então, vamos tirar o cara de dentro? Tem. Aí tem que ter o anjo. Ambos? Ah, não sei se pegar. É, mas não tem como não. Só o anjo mesmo. Aí o anjo aí, tá aí o anjo aí, perguntei, né? Ixi, saiu o anjo, tá aí. Tá, porra. Esse carro é roubado. Olha, reviste o carro aqui pra ver logo ali. Ah, é VIP mesmo. Posso, bora. Tô na lojinha aqui de coisa, vamos lá, de comprar os kits. Ah, da Blitz, né? Oi? Você tá na da Blitz? É Blitz ali? Ali naquela lojinha tocada, pô, lá na LS? Tá é aqui na Fizema Blitz, naquele dia? Não, é intocada, aquela lá de dentro, né? Tocada, perto, pô, do... perto da garagem ali de LS já. Ah, sei qual é não. Ah, aquela, já sei. Aquela lá de dentro, viado. Já sei, já sei. Marcou aí? Marca agora. Essa aqui, tu marcou? É. Que engraçado esse negócio aqui. Não, mas lá em cima... Não, esse cara tá atirando na gente, viado. Opa! Atirou? Já tá atirando. Ele atirou? Ah, caralho, me mataram aqui, ó. Porra, doido. Quem te matou aí? Foi os caras de um carro azul, não foi? Não, disse que eu desmaiei, como assim? É fome, doido. Não, fome que assim, não tá zerado ali nada. Você desmaiou de sede. Olha. Tá, ah, eu já ia chegar atirando nos caras. Boa noite, meus senhores. Acabou aí? Não, pode ir boa aí, eu morri. É, passou mal por falta de hidratação. Ixi, deixa eu examinar aqui. Ô, mano, eu acabei de comprar o bagulho ali, velho. Nem vi. Rapaz, véio. A gente teve um AVC aqui, hein? AVC, mano. Ô, senhor. Oi, diga aí, doutor. Tem que fazer. Quer fazer, não? Pode fazer nele aí, pode fazer, viu? Com dois dedos, que é pra garantir, viu? Dois dedos pra garantir. Isso mesmo. Se doer, você grita, hein? Se doer, você grita, hein? Ah, vai, gente, vai. Ai, doutor, tá doendo. Pede o número do telefone dele, que pode se apaixonar. Ui, não gritou? Ui, doutor, tá ruim. Ô, doutor, passa o número do telefone dele, porque se ele se apaixonar, ele sofre de depressão. Rapaz, que é isso? E aí, obrigadão, doutor. Obrigadão, doutor. Doeu aí? Até demais, gostei. Minha próxima consulta vai ser quando? Gostei, que isso. Valeu. Tá, pô, eu tava sem o radinho. Ah, como morreu, né? É, o radinho vai embora. Pô, qualquer coisa que ele passar mal, você bota três dedos agora, tudo melhor. No seu cu, viado. Beleza, vamos botar três dedinhos de coca nele, viu? É nóis, viu? Tchau. Valeu, aí. Rádio teste. Eita, o cara fez o teste da próstata, do toque, ó.
Tá zerado, hein? Já tô verificado. O cara disse assim, ó, e aí, Tom? Doeu aí? Doeu? Não, beleza. Aí, se tivesse botado mais um, fosse eu tinha dito. Vai se lascar, porra. Deixa eu ver aqui. Ah, tem água aqui, tem coca. Cadê a coca? Cadê aquele aqui? Carro roubado ainda tá parado lá, né? Chama Revi pro viado. Em cima? Aqui, ó. Mano, eu tô com 18 caixas de misteriosa. Já deixou. Não, mas vamos focar aqui. 3. Comendo. Cadê o Arthur? O Arthur sumiu? Arthur foi no banheiro, acho que ele tá cagando. Como é, moço? Esse bichão é uma resenha. Vai ter mais não? O Roberto tá marcando aí o local aí de tiroteio aí. O pobre do nosso policial tá morrendo. Ei, o pobre do nosso policial tá morrendo é de sede, ali de tiroteio. Oh, bem na hora, mano, que os dois caras passaram, o carro azul e o outro na frente. Não era, pensava que era eles, hein? Eles se mataram nós aqui. Foi mesmo um carro azul? Foi o carro azul? Foi o carro azul, nós vamos meter bala neles agora. Se eu dissesse sim, aí lascou. Quando eu vi o ID, pô. Aí eu, achei. Se era pra ele matar, era pra mostrar logo o ID, por que não tá mostrando? Aí tinha lá uma garrafa d'água. Aí tinha lá, desmaiou de sede. Pô, caralho, viado. Nunca morri na minha vida por causa disso. Morreu sim, hoje. É, morri hoje. Vambora. Quer água, meu amor? Nega? Pra onde, então? Eita, compadre. Segura aí. Passou voar, velho. Eu ia travar aqui, ia querer tomar no toba comigo. Pô, pronto, pegou a direita, foi vocês? Oh, é o helicóptero pra tu pegar aí, né, Gilberto? Tá. Aí vem, lá vem o policial. Eita, passou. Que é bom no volante. Ai, veículo preto aqui, suspeito. Olha de coisa, fuck. Não, preto não. Vai direto. Demorei, pessoal. Demorou, né? Fedendo aqui. Esse cara deu uma partida nele, será que ele cai fora? Não. É esse bicho aí? Qual que é o PTH? Era, mas esse aí é... É VIP? É. É mais o cara. Qual que é o PTH? O cara tá rodando faz tempo com esse policial. Tá dentro, Dom? Tô aqui nesse cara aqui. Fala lá, mano. Fala lá. Ele tá na Nárnia, faz tempo, hein? Boa noite, cidadão. Boa noite, cidadão. Ô, caralho. Boa noite, cidadão. Ô, cidadão. Ele tá em Nárnia faz tempo, cara. Tem um monte de polícia. Eita, cara. Não tá ouvindo. Tá ouvindo, não, ele. Ô, Arthur, tu tá sem arma, Arthur. Ai, tu não tá dirigindo, não. Eu fico na viatura. Vamos dar uma voltinha pela praia pra ver aí, alguma coisa. Bora. Olha a nossa cidade, como é que tá, Gabriel? Tá tranquilo. Olha. Os cartos. Calma aí, deixa eu fechar a porta. Tô apurando vocês. Ah, valeu. Vai pela beira da praia ali, sentido pia. Ele tava tendo uma festinha lá. Lá no pia, lá no Cristo. Isso. Ô galera, peraí. O bagulho lá já acabou? Sim. Acabou. Só tirar essa marcação aqui que tá foda. Aí. Tá meio Chris, né, cara? Bora. Tem que só dosando aqui o combustível. Depois tem que passar no posto, né? Tá miséria. Entra aqui, ó. Entra aí. Vou entrar. Bora, cidadão. É o que, véi? Tá tendo carro lá. Não.
tem nada aqui não. É, quem era esse Christian? Que é a pista, pô. Unidade 01 da PF. E patrulhamento é LS. Deslocamento para LV. QL. Qualquer QRI, QRR, QRR na rede. QSL, unidade. QSL. Que é a pena. Whisky? Oh. Unidade 01 da RH. Essa viatura aqui, né? Olha que esse carro tá... QTI do QTH, RH, QSL. Como é que esse carro tá aí, não? Ele sai. Sai não, Arthur. Sai não. Vem pra cá, pega o P1. Eu? Pegar o P1? É, pega o P1. Tá trancado, hein? Tá. Tá trancado? Tá. Vou ter que andar com lockpick. Não, mano. Nós não é Detran não, meu amigo. Não, mas aí a gente destranca e vê o que o carro é. Se o carro for roubado... O cara deve estar na academia aí. De um tal de 8775. Bora lá pra LV. Tava tendo movimentação lá. Vai, facção aí, ó. Viu? A tropa da Argentina. Aonde? Aí, passou agora, não. Segue a marcação. Arthur. Você vai se jogar. Marca na lojinha lá na LV. Tá aparecendo o GPS aí? Apareceu. Uma rocha. É, vai. Já vai desligar, então bora. Vai sair. Ó, se liga, na sua mão. Se liga. Oh, tá, vai, ô, Galberto. Mostra aí, cidadão. Oi. Desce aí do carro, por favor. Oi. Desce aí, por favor. Ei, Galberto. Precisa repetir não, Arthur. Quando um falar, já... Atrás? Já foi. Você vai acompanhando. Vai acompanhando. Não, tinha um cara aqui agora. Bateu? Vai. Calma, Arthur. Eita. Boa, Ricardo. Tem isso aí. Bateu. Calma. Não dá bind, Arthur. Não dá bind. Ah, tá. A bind que faz. Você não faz nada, não. O negócio só no piloto. Vai. Aí, isso, vai. Oi, cara. Aí, entra aí. Vai. Então, mano. Atrás de você. Isso aí, tá aí. Vai pra mim. Pega aí, ó. A direita. Caraca, piano. Trava. Que é anticor, né? Esse cara. Caralho, perdi, ó. Lembre-se disso, no P1 você só se incomoda se você interessa pelo volante. Vai, sai daqui dessa avenida, que essa avenida aqui é coisa braba. Tá aí. Não é esse aqui não. É lá na frente, ó. Tá aí, ó. Ele aqui. Vai. É esse aqui? É esse aí não, D. Não era esse aí não. Não era esse aqui não, era uma Mercedes. Esse que eu desço, mano. Olha só a viatura aqui. Boa noite, cidadão. Puxa o freio de mão, viu, Arthur? Que idiota. É. Deixa eu pegar assim, né? Porque se os caras batem na gente, aí quem voa é eles, entendeu? Tá algemando aqui o senhor pra segurança minha e sua, ok? Parece só. Se pegar esse cara passar. Tá limpo, ele tem uma arma, só que ele tem porte. Ó, o pestinho ali do Dona. Esse bicho aí é ADM, velho, filha da puta. Ai, nenê! Vai lá, já tá liberado. Ué, vai levar a minha arma se eu tenho porte. Olha os caras aqui, mano. Pô, você levou a arma dele ou. O que tá acontecendo?
Eu levei não. E a arma foi? É uma Colt. É a pistola. Tu removeu, Tom? Ou Galberto? Apertei pra remover item legal, não sabia que ia vir a arma. Não, não pode remover não, cara. É só pra averiguar. Ele só recolheu, ele tirou ali os itens ilegais e aí, infelizmente, veio as suas armas também junto. Aí nós não temos como devolver, entendeu? Não tem como devolver? Não tem como devolver. Tem sim, como passar ali. Deixa eu ver aqui, É isso aí, igual o Arthur. Arthur, puxa o freio de mão, Arthur. Deixa esse carro no freio de mão, mano, puxado. Isso. Oi, cidadão, o que você quer aqui? O que você quer aqui, cidadão? Tá me avisando. Não, vocês são polícia, eu tô vendo a roupa de vocês. Embaçado, minha vista. Peraí. Pior que eu não tenho uma arma aqui, não, mas peraí, eu resolvo agora. Ô, Glauber, tu tá arrumando ele aqui pra quê? Tá ok ele aqui? O cara só rodeando. Acho que eu achei o cara, hein? Calma, Arthur. Acho que eu achei o cara. Não possui nada realmente. Vou liberar esse cara, velho. Libera. Desculpa aí, mano. Tem alguma arma agora aí? Deu mesmo. Deu certo aí, meu amigo? Tá, pega. Deixa eu ver aqui se tem aqui. Porque ela vai pros itens ilegais, entendeu? Porque eu tenho aqui, acho que é 150. Deixa eu ver aqui. Cadê a buzina? Quanto paga? Tem pipoco? Cidadão, eu peço desculpa aí pelo corrido. Tem pipoco. Tá liberado. Valeu. Valeu. Tamanho do carro do moleque, velho. Então. Tá com o Roberto foi lá e removeu os itens. Como ele tinha um porte de arma, não removeu, não. Mas tem que ser assim mesmo. Não. Tá de boa. Vamos tirar uma arma. Garotão, se cuidar do meio da avenida aí, você pode estar. Bora daqui, vambora daqui. Meu Deus, eu fiz tanto boquete, nem tem o carro. Rapaz, ia fuzilado. Pode não. Edmar não sai, né? Fechei. Olha pra marcação que eu mandei lá. Oi. Que foi? Volta aí. Alguém atirou na gente. Alguém atirou. Volta. Volta ali pra pegar aquela som ali. Onde a gente tava. Acho que foi esse? Volta lá. Atirou na gente por quê, mano? Atirou na gente por quê? Eu? Não é você não. Fica de frente. Não é você não. Eita desgrama! Sai da frente aí. Sai daqui, Arthur. Foi nós que matamos aí. De boa. Foi nós que matamos. Ah, volta. Diga logo assim, vamos aprender a respeitar. Aprenda a respeitar a Riot, beleza? Aprender a respeitar a patrulha, né, cara? Tem que respeitar mais a patrulha, viu? A gente tava abordando ali, tava tendo uma abordagem. Aí o cara chega aí batendo e falando merda aí, pô. Aí é foda. Vambora, sai fora daqui. Acho que a raia é. Bora, Arthur, sai da via. Boa noite pra você também, cidadão. Fica de bobeira não, pô. Quando for assim, bota o carro na calçada. Não faço pra ninguém não, que os caras metem por cima mesmo, tá nem aí. Essa avenida aqui é a pior que eu não gosto de patrulhar, velho. Aqui, é. Odeio essa avenida, na moral. Nossa, essa avenida é foda, mano.
E outro, Arthur, chegou no canto que vai ficar, não fica movimentando o carro não, bota no freio de mão. Porque se os caras vierem bater, eles te laçam todinho eles. Você gravou, né, Tom? Oi? Você chegou a gravar, né? Tá gravado. Mais tarde pode ser que apareça um ban pra mim. Não, tem nada de ban não. Meter ban lá, ele... Eles são esmeralda ali, aqueles dois também, vão VIP esmeralda, eles vão falar merda lá. Se vir, a gente já manda logo pra ele. Aqui, ó, a gravação. Já bota logo no ponto aqui, né? Felizmente. Desrespeito. Ah, é. Já cata autoridade e coisa. Ó, os caras... Ó, deixa eu bater... Ó, o DB bebeu alguma coisa, eu acho. Vai, Arthur, encosta lá na loja lá. Daqui a pouco você come. Ah, tem um negócio também, inventário aqui. Então vai encostar aqui, peraí. Encostar ali no posto ali. É, bora. Encostar no posto, ou... Onde eu posso, cara? Tu não já tem teu inventário aí? Não, é que ele vai abastecer o carro. É, né? Você vai ser subir a tua. Esse negócio de abastecer... O cara tá... O cara gostou, viu? De botar dois dedinhos em tu, viu, galera? Gostou, que tá aqui, galera. Ô, Tom, quer dizer... Ô, Tom. Aham. Vocês vão, não? Abastecer? Bora, Arthur. Estiga. Ué? Posto. Pra trás, Arthur. É lá atrás o posto? É lá atrás. É. Volta aí, volta. Pode esticar, pode esticar. Tá vendo ali, ó? Amarelo. Lá no canto esquerdo. Amarelo, ó. Aí, ó. Entra, esquerda, entra. Isso. Amarelo. Aí pega subindo. Esquerda. Aí, ó. No direito aí, ó. Aqui, ó. Você bota só 10 litros aí. Só pra... Deixa eu ver que não vai subir a tua. Arthur, você tá com dinheiro? Não tem dinheiro não aqui não. Pera aí, desce aí, desce aí. É, calma aí, calma aí. Só pra você ser abertura, calma aí. Não sai não, cara, não. É, apagar. Não tá aparecendo abastecer? Foi. Sem abastecer. Também apareceu. Mas não. Abastecer, só que não tem dizendo. Tem, lá em litros, você clica em cima e digita a quantia. Digita a quantia que você quer. Não, é só de litro em litro aqui, é só tem que ir clicando. Não, é não. Você bota a quantia de litro, que eu abasteci desse jeito. Você não, vai dar no nome. Não tem, não aparece não, viado. Aqui não, só aparece abastecer e pronto. Amiguinho, aí você coloca aqui, faz só apertar aqui, ó. Pronto. Escute, não padrão. Entendeu? Pronto, tá bom isso aí. Abastecimento cancelado. Você clica pra encher o tanque, aí vai até onde você quer e você aperta o coisa lá, o de o delete lá, o nome daquele. Aquele outro botão lá, aquela setinha lá. Não dá pra colocar o tanto de litro que o cara quer, não. Só desse jeito aí. Tem, eu botei hoje de manhã. Não aparece não, velho. Não, oh, não aparece. Assistir, não, já vai assistir. Oh. Não, aí, ó, carinha. Carinha, deixa eu sair daqui, ó. Ah. Isso aí, não, você... Abastece e enche aí. Pronto, clique em litros. Você clica em litro aqui, ó, não aparece nada. Pronto. Pronto, agora digite 10. A letra do número 10. Cadê? Ah, tá certo. Porque não apareceu nada pra digitar, amigo. Não. Porque não apareceu nada pra digitar. Tá apagado. Não quer coisa nada, é bem isso. Fecha a barra de céus. Eu enchi o tanque da BTR. Não adianta não, encher não. Ninguém gasta teu dinheiro. Não quer sair não, a viadagem agora. É apagar. Não, apertei. Ah, agora saiu. É porque é só digitar em cima, né? Ô, oh, caramba. Porque não aparece. Olha a putaria. Caraca. Oxente, olha o carro voando ali, peraí. Oi. O cara da Federal voou ali com o carro, ó. Oxi. Bora, hein. Lojinha. Marquei. O cara voou com o carro aí do lado aí, ó. Se liga aí, vê se ele tiver janeação. Não, a lojinha não é ação não, é só pra dar uma averiguada mesmo. Porque tem um caixa ali que tem uns homens ali atrás, eu não sei o que porra tá acontecendo, o carro voou dele. Nossa, velho. Os caras botaram... O negócio aqui é novo. Botaram aí? Não. Põe pelo fundo aí, Arthur.
Aqui é aquele velho ditado, né? Como a gente já conhece o setor por ladrão fica, né? A gente vem averiguar, né? Obrigado. Azeduras. Eita, oh. Menino! Esses brecaram aí, o cara bateu mesmo. É. Não, tem saída não, pra que raio de uma vez ali, né? Tá só rodeando o estacionamento, mano. Só der. Tem saída não, hein, não. Ele pensou que tem saída. É, você deu resto na avisa? Não fica na cola não, o Glauber já avisou. Não fica bem na colinha não, né? Marquei, vai lá. É, você marcou pra você, né? Eu marquei lá no armamento, no tal de arma. É você, não é você? Só pra nós pegar o trajeto aqui. Qualquer coisa no espaço. Estão roubando, estão fierro. Olha na nossa área, estão roubando, olha. Bora. Marquei. Vai. Tá dentro da favela. Tá saindo agora. Tá saindo da favela. Foi. Vai. Tá perto do aeroporto lá, ó. Vai. Marquei. Vai. Vai cair também, então. Sim. O PTH lá. Não. Pode pisar. Ah, tô vendo pelo mapa. Cuidado aí, vocês atrás. Você não ia ter ainda freio, galera. Ele parou o veículo. Pode continuar. Fala, Nossa. Entra ali, ó. Senta o dedo. Porra, velho, o negócio do veículo aqui. Mudou o trajeto. Bugado. Como é que tira? Eita, viado. Ah, mentira, viado. Se o cara não for brecando aqui, já viu, viu? Vai pro outro dia, vou ter que ir no batalhão, tá bugado, meu coisa. Ô, Galberto. Oi. Ah. Tá com kit aí? Tô. Kit o quê? Reparo, kit vida. É os pneus, é só os pneus. Vai. Eu acho que eu tenho os pneus daqui, deixa eu ver aqui. Eu tô com um pneu aqui, tô com kit, mas eu não tô podendo me mexer. Aí eu tenho que. No caso. Daqui eu acho que eu tenho, deixa eu ver aqui. Não tô conseguindo reparar. Pronto. Eu tô aqui depois da Federal. Vixe, ainda, viado. É, o Arthur bateu ali, pô. Arrederizou pra ele já em cima já. É. Deu ruim. Eu também não vi não. Quando vocês falaram devagar aí, Joel, ele já tinha passado, já voado. E o negócio aqui. Não sei que desgrama foi aqui. Eu acho que vai ter esse pneu, velho. Furou. Vai devagarzinho, Arthur. Federal. Oi? Vai devagarzinho pra lá, pra São Fiel. Voltando. Voltando, Arthur. Nas suas costas. É reto? É, vá. Volta lá. Vá devagarzinho. Devagar, senão você vai capotar. Não está na onda ali. Vá, pode ir. E aí, o cabo vacilar ali, o cabo voa mesmo, viu, nesse canto aí, Galberto? Nós estamos não passando, nós estamos encostando, desencostando. Para aí, fica parado. Para, Galberto. Ô, Tom, quer dizer. Encosta aí, Arthur. Carreira do cabão. Ô, mas é. Eu tenho que ir lá no batalhão pra
reconectar. Aê. Ah, precisa, gente, a direita, pô. Macho. Que foi, Dani? Você me atropelou, mano. Não, eu pensei que você tava ajeitando o carro do menino ainda. Foi ligeiro assim. Tava tirando do meio da pista, deixou no meio da pista tudo. Nem coisei. Vai pro batalhão aí, galera. Eu tô sem. Ainda tão roubando, viu lá? Marca lá, cara... marca lá. Batalhão? É, não, o batalhão, batalhão. Batalhão que eu não vou poder ajudar vocês, não, velho. Tô sem poder puxar a arma, apareceu uma porra aqui. Esse foi o veículo e esse filho do caminho do site. Cuidado, Arthur, pra não virar. Ele tá lá. Se liga que tem um pedaço. Chega de remachar, não. Uou, devagar, tuf. Vai ver funcionar, rapaz. Pega a direita, aqui. Devagarzinho, você vai pegar a esquerda. Mentira, viado. Não troca a viatura, vai. Na direita. A esquerda, pega a esquerda. Não sei pra que peste esses caras vão por aí por cima. Aí, pega a esquerda de novo. Vai embora agora. Só reta. Vai. Aí, entra aí na porta aí. Você ainda vai fazer a rodeia nos cones. Pronto. Deixa eu só conectar aqui. Vou olhar aqui embaixo que negócio. Esses carros ainda estão aqui. Tudo, né? Oi? Esse é você ou não? Tô desconectando, só tô fora do carro, é. Ricardo, falta 5, Ricardo. Arthur, você não pode patrulhar sozinho. Uhum. Como é? Ainda... Falta 5 pra bater 1000. Então, os carros ainda estão aqui. Esquente não, tu vai lá já. Vai lá. Calma aí. Ele veio com isso agora. Aí, agora galera, eu vou pegar. Meia-noite eu paro o RP, tá? Bater sua mulher lá. Eu pego o Mastez, ô. Oi? Mastez, eu pego o som. Tu não consegue pegar 3 ainda não. Eu consigo agora, tu level 15. 15? É no level 20. Tenta aí pra tu ver. Não, pô. 15, level 15 pode pegar. Level 15 pode. Aí, ó. Peguei um. Pegou? Pega então, 15, mano. Pega 15. Tá. Qual, mano? Eu tenho 16 agora. Pronto, beleza. Só taser, viu? Você não vai pegar a arma. Tá. Deixa eu dar um pause aqui, senão vai dar ruim. Ah, cara, eu ainda tô assistindo a transmissão do doido, por isso que tá travando. Ah, deixa eu parar minha transmissão aqui. Ó, Taser não é pra matar, entendeu? Taser é pra infelizmente.